tarde, Marlon. A importância da vitória contra o Brasil de Pelotas no Estádio Centenário e também falar um pouco da atuação, o que, que dá para dizer, mas já deixa o Caxias, né? Segue no G4 da competição. Boa tarde. A gente sabia que era importante essa vitória, né? Ainda mais jogando dentro de casa para manter o 100% de aproveitamento que nós temos junto ao nosso torcedor, que nos empurra os 90 minutos, né? Então era importante vencer para continuar ali na briga pela primeira colocação do grupo, né? Que é o nosso primeiro objetivo. Claro que foi um jogo atípico, né? Acredito que a gente fez um bom primeiro tempo, mas no segundo tempo a gente deixou um pouco decair, né? A gente vem se cobrando sobre isso, sobre essa oscilação que a gente vem tendo. E agora é procurar melhorar e como eu disse, procurar fazer uns dois primeiro tempo, primeiro e segundo tempo bom, né? Para a gente conseguir sair mais tranquilo com a vitória. Até nesse ponto, Marlon, dessa oscilação, é um pouco da estratégia adotada de baixar as linhas ou do ímpeto do adversário? Qual o diagnóstico que vocês jogadores têm? Acredito que um pouco de cada, né? A gente saiu ganhando o jogo, né? O Brasil empatou, a gente impôs nosso ritmo novamente após o gol no primeiro tempo e no segundo tempo era lógico que o Brasil ia atacar um pouco mais, né, precisando do resultado, mas nós também, a gente se cobra também bastante que a gente não pode, nós jogadores, baixar tanto a linha, né, a gente tem que continuar principalmente segurando a bola no ataque um pouco mais para manter a nossa posse de bola e conseguir ficar com a bola um pouco mais tempo, né, porque a gente sabe que jogando dentro de casa nós que temos que impor o ritmo e isso a gente deixou um pouco a desejar no segundo tempo, mas a gente já está se cobrando para melhorar isso. A palavra que está faltando é equilíbrio, Marlon? Acredito que sim, né? Como eu disse anteriormente, a gente tem que fazer os 90 minutos bom, né? Não adianta fazer só um tempo e deixar cair um pouco no segundo, né? Mas isso também tem um outro adversário do outro lado lá, né? A gente sabe que como o Brasil joga, né, bola para a área, desde a ligação direta toda hora, e a gente até entrou um pouco nesse jogo deles aí, deixou de ficar um pouco a bola, mas é como tu disse, eu acho que é manter o equilíbrio os 90 minutos para ser mais tranquilo com a vitória. Marlon, até nesse campeonato da Série D, se criou uma expectativa muito alta em função do gauchão, que elevou a régua do Caxias. Para hoje o clube já está a 2 pontos do líder, mas alguns imaginavam até mesmo já numa liderança de grupo. Acredita que o gauchão criou uma exigência extra ao time? Ah, com certeza, né? Mas tirando isso, a gente podia ser campeão gaúcho, acredito nisso, né? Mas tirando isso, o Caxias sempre entra na Série D como favorito, né? Pela camisa, pela tradição, pela torcida que tem. Então, acredito que eu estou aqui mais tempo, eu sei disso, eu carrego essa responsabilidade que o Caxias tem que estar sempre brigando pela primeira colocação e estar sempre lá em cima na Série D, né? Porque para mim não é o lugar do Caxias da Série D, então a gente tem que fazer o máximo para conseguir tirar o Caxias do lugar que está. Então, acredito que sim, a gente espera estar sempre na primeira colocação, né? Mas a gente sabe que é difícil, é um novo trabalho agora que vem com o professor Tcheco aí, a gente está se adaptando cada vez mais. Acredito que está evoluindo em alguns aspectos, então é procurar agora contra o Novo Hamburgo fazer o resultado fora de casa, né? Uma vitória é importante, ganhar uma fora de casa para nós manter lá em cima e brigar pela primeira colocação. Você já tem 17 jogos nesta temporada, como é que está sendo para ti? Também teve a mudança de técnico, você seguiu na equipe, antes era o Guedes, agora é o Marcial, como é que está sendo isso também para ti? Tranquilo, né? Eu fico feliz pela sequência de jogos, né? Como tu disse, já são 17 jogos jogando, né? Então, fico feliz e isso ajuda bastante o atleta. E quanto ao Marcial, fico feliz pelo momento dele também, né? Acredito que ele vem numa crescente muito boa, vem nos ajudando muito. Então, procurar sempre tá evoluindo junto com meus companheiros. Depois de algumas rodadas espaçadas, agora vai ter uma sequência, né? Que o Caxias ainda não teve. Sequência como teve lá no Campeonato Gaúcho, de jogos quarta e domingo. E também com uma sequência fora de casa. O que vocês projetam exatamente nessa questão física para encarar essa sequência e também de 2 jogos fora? A gente já vem se planejando, a comissão, né, já vem fazendo planejamento aí para a sequência de jogos, que a gente sabe que vai ser quarta e domingo direto, né? Agora primeiro compromisso contra o Novo Hamburgo e depois já o Ercílio fora, né? 2 jogos seguidos fora, então
a comissão, a direção aí vem se preparando bem para nos manter o mais equilibrado fisicamente possível, né? Então é se preparar bem e como eu disse, agora no primeiro compromisso com o Novo Hamburgo, ir lá para buscar os 3 pontos, respeitando a equipe deles, né? Mas a gente tem que ganhar fora de casa também, se a gente quer subir. Então é procurar fazer um bom jogo agora com o Novo Hamburgo e depois pensar no Ercílio fora também. Bom, você até tem um jogo, né, que estava ali com virose, jogou, como é que foi para ti? E agora com essa sequência também, né, Marlon, às vezes o jogador joga um pouco com dor, como é que é para vocês também pegar essa sequência que deve ser muito importante agora para o Caxias, né, como o Thiago, o colega falou, ali de 4 jogos, 3 vão ser fora de casa. Eu tive a virose contra o Aimoré lá, né, foi bastante desgastante, né, com gripe, bastante com febre também. Mas a gente vai para a luta, né? A gente sabe que jogador hoje em dia, a gente vai jogar com dor, não tem, ainda mais nessa sequência aí que está para vir, a gente vai ter o desgaste físico, mas a gente tem que fazer o máximo para poder ajudar a equipe, né? Então é, o cara está andando bem, sabendo que vai desempenhar um bom futebol, a gente tem que estar sempre tentando ajudar a equipe da melhor forma possível.